Chegou lá, já pode sair o próximo. Chegou na última, já sai o próximo. Tá no sul da Sampaia aí. Ok. Hoje foi o nosso segundo dia de atividade. Ontem foi uma atividade mais para o grupo que não jogou. O treino foi muito bom hoje, a equipe bem motivada. Vimos de um resultado muito importante, mas todos nós sabemos que a gente tem que continuar evoluindo. Olha, eu não costumo falar de individualmente de ninguém. A gente sabe que tem algum destaque na equipe, mas a gente procura tratar a equipe como um todo, valorizando muito mais o coletivo da equipe. Eu canso de falar, cara. Cada jogo é uma história. O que eu faço com um ponto só? Não jogo? O que tem a ver que ele só tem um ponto? Já garante a vitória, gente? Não, nós temos que jogar e jogar bem. Estou preocupado com quantos pontos tem eles. Estou preocupado em que a minha equipe faça um grande jogo e consiga os 3 pontos. Okay.